Olha, olha, olha quem tá aqui, minha coisa linda! Sim, senhora! Sou eu mesmo! E hoje eu venho com resenha. Quanto tempo, né? Que não apareço aqui com resenha? Mas hoje, deixa eu baixar um pouquinho essa luz. Hoje eu trouxe uma resenha muito legal. Uma novidade da Abelha Rainha pela Vitória Distribuidora. Demorei, mas vim com um vídeo realzão ali de 10, 20 minutos. Mentira, acho que uns 15 minutos. Trouxe resenha. Dessa base tinte segunda pele da Abelha Rainha pela distribuidora. Olha só que lindos. Eles me enviaram alguns lançamentos e junto veio essa base que eu tava bem curiosa pra testar. Já quero aqui agradecer pela distribuidora. Muito obrigada, meus amores, minhas coisa rica, por vocês sempre estar tá ali conversando comigo. A Cris tá sempre conversando. Sul, eu sei que você tá na correria, mas quando der pra você, quando você tiver um tempinho, grava pra gente. Cris, muito obrigada, meu amor, por não desistir de mim nessa minha vida louca. Tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, mas o pessoal da distribuidora estão sempre ali, super amorzinhos, super fofos, super compreensivos, né? E ali, e tudo isso demonstra, né? Mostra pra mim que eles gostam realmente aqui dos vídeos, eles gostam do meu trabalho. Mesmo ausente, eles ainda confiam no meu trabalho. Isso é muito importante, muito especial pra mim, tá bom? Obrigada, pessoal da distribuidora. Junto com a nossa base, olha só, eu trouxe o catálogo que eles também me enviaram junto, que é esse novo catálogo aqui, que é de julho, agosto e setembro, tá? Então ele tá aí, ó, fresquinho para nós, começou esse mês. Já começa deixando um like se você gosta da Abelha Rainha, se você usa a Abelha Rainha, se você tá aqui porque você é uma revendedora e quer saber mais sobre lançamentos, sobre os produtos, tá? Deixa um like bem cheiroso, bem bonito. Se inscreve no canal, tá bom? Se eu não tô aqui no vídeo normal, no vídeo comum, eu tô no shorts, tá? Então já segue, já fica por aqui e bora começar. Lembrando que se você ainda não é revendedora da Abelha Rainha, se você quer revender, quer trabalhar com a marca Abelha Rainha, gente, Vitória Distribuidora. Maravilhoso, estou com eles já tem quase uns 8 anos, acho que por aí. Eu conheço o pessoal da Vitória, que eu trabalho com eles praticamente, né? Porque eu só não revendo, mas eu também estou aqui sempre falando da Vitória Distribuidora. Então, é uma empresa muito confiável. Vários benefícios, ótimos benefícios aqui embaixo na descrição, tem bastante informação. Mas durante o vídeo eu vou deixando também algumas informações aqui na tela. Então, se você ainda não tem uma distribuidora, pode confiar na Vitória Distribuidora, super maravilhosa. Se você quer revender Abelha Rainha, quer ter uma rendinha extra, só chamar o pessoal da Vitória Distribuidora, tá? Eu tenho certeza que vai ser bênção na vida de vocês, vai aumentar a rendinha de vocês, vai dar tudo certo. E vocês vão estar trabalhando com ótimos produtos. Vou aqui procurar no catálogo, ó, sobre a base, né? Que é uma base de lançamento. Que, aliás, tem vários lançamentos, né? Tô bem animada pra testar alguns produtinhos lançamentos. Deixa eu achar a base. Achei. Bom, quem me segue há mais ou menos, vai, no mínimo aí uns 3 anos, 4 anos aqui no canal, sabe que eu luto uma vida inteira quase falando sobre os tons da Abelha Rainha, né? Porque antes era 3, depois foi para 4. E agora, nessa base específica, aqui tem uma cartela com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tons. Deixa eu ver se é isso mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tons de base. Porém, gente, não sei vocês, mas eu achei esses tons bem confusos, tá? Achei confuso, não vou negar. Eu fiquei muito feliz por ter esse tanto de tom, mas eu fiquei confusa, entendeu? Só testando pra gente saber mesmo como é que vai funcionar isso, né, na questão de tonalidade. Eu chutei, eu peguei o tom bege escuro, que aqui seria. Peraí. Já essa cartela aqui de baixo, tá vendo? Eu peguei, deixa eu ver. Bege escuro não, acho que foi bege médio, não foi? Peraí. F3, que é esse primeiro aqui, ó. Tô morrendo de medo, tô. Mas por que que eu peguei o bege escuro? Porque as bases, as outras bases que eu tenho da Abelha Rainha, gente, é voltado pro escuro, tá? Então não é nada médio nem claro. É voltado pra tudo a parte já escura, tá? Então eu tô muito confusa, porque esse bege médio aqui, com essa parte aqui do meio, ó, me deixou bem confusa. E olha o bege claro, gente. Onde isso daqui é bege? Aonde isso daqui tem claro aqui? Então, assim, tô confusa, tá? Chutei lá, ó, não sei o que será, mas vamos testar. Por essa base aqui, por esse tom, a gente vai ter uma ideia, eu acredito, dos outros tons. Mas Abelha Rainha, meu amor. Abelha Rainha, meu amor. Eu não entendi, foi nada desses tons aqui, ó. Tô confusa, não sei se é só eu. Se for só eu, melhor ainda, né? Se for só eu, por maluquice da minha cabeça,
melhor ainda. Mas eu fiquei muito confusa, porque esses daqui, ó, esses três são bege claro, bege médio e bege escuro. Por que não colocou claro, médio e escuro? Não bege médio, bege claro, bege escuro. Confunde a gente. Confunde a gente. Me confundiu, gente. Se não confundiu vocês, que bom, mas me confundiu. Enfim, peguei esse daqui, ó. Vamos testar, né, pra ver como é que vai ser. Ela tá saindo de R$ 59,99 por R$ 41,99, tá? Tá no desconto, é de lançamento. E ela vem 30ml, tá? Vem 30ml. Vamos abrir. Tô sem maquiagem, tô sem nada, inclusive. Ó, tô abrindo aqui com vocês. Vem naquela caixinha pretinha básica, basic, da Bela Rainha, que eu gosto bastante. Aí fala que ele tem fator solar 15 e vitamina E. Resistente ao suor, controla a oleosidade, disfarça poros e linha de expressão. Aqui não vem falando muito dele, né? Mas na caixa. É. Gostei! Tem essas promessas. Resistente ao suor, controla a oleosidade, disfarça poros e linha de expressão. Então, disfarça aí também a linha de expressão, né? Modo de usar, com as pontas do dedo, um pincel ou esponja. Eu trouxe esponja, limpinha e úmida. Aplique a base em todo o rosto e pescoço, espalhando delicadamente, tá? Possui ácido salicílico, ativo que controla a oleosidade, além de ser um poderoso anti-inflamatório e vitamina E, que devolve o vício e a luminosidade da pele. Gente, é muitas promessas. São muitas promessas. Deixa eu abrir aqui pra gente ver a embalagem. Olha, achei bem bonitinha. Sim. Deixa eu dar uma chacoalhada. Tô com medo. Com medo de abrir. E o tom não ser. Estamos correndo esse risco? Sim, estamos correndo esse risco. Vai fazer o quê? A gente tá aqui pra arriscar. A vida é feita de riscos, né? Dei uma chacoalhada e vou abrir aqui, como disse pra vocês, bege escuro F3. Vamos ver. Eu vou colocar na esponjinha direto, tá? Não, eu vou colocar no dedo, mudei. Escuro, gente. Muito escuro. Olha a cor. E aí, ainda tá mais claro pra vocês do que pra mim aqui, ó. Eu não vou nem terminar. Já vimos que o bege F3 não é a nossa cor. Chateada estou. Só que por ser escuro, né? Eu achava que ia ser. Não é. Então vamos lá. Talvez seria esse 4187 M2 ou esse daqui, ó. Eu acho que o 4188 Q2, porque o que vem de baixo é esse tom aqui já, tá vendo? Então eu acho que esse ainda ia ficar escuro. Ou é esse daqui, ó? Porque esse daqui vem antes desse. É isso que eu não entendo, Abelha Rainha. Não vem na ordem de tonalidade de claros e escuros, sabe? É confuso. Ai, que tristeza. Tô na dúvida entre esse e esse, ó. Eu acho que na próxima eu vou ver esse daqui, pra ver se dá certo. Se não der, eu desisto. Tá? Mas já sabemos que o escuro F3 4189 não rolou na minha pele. Olha. Ficou bem escuro. É que aí pra você tá parecendo que ele é até um pouco mais claro. Mas ele não é, gente. Ele ficou escuro, mas parece que eu tô com a cara manchada, sabe? Ó. Ele tem uma textura bem fininha. Deixa eu pegar um espelho aqui, peraí. Ó, tá muito escuro, gente. Aí não tá aparecendo tanto. Mas eu aqui no espelho. Olha, ele tem uma textura fina, tem uma cobertura bonita. Tem, vamos lá, né? Essas coisas dá pra gente saber. Tem uma cobertura bonita, ele tem uma. Ele é fino, mas ele cobre bem até, né? Não coloquei tanto, não vou nem colocar aqui pra cima, só aqui mesmo. Tem uma cobertura bonita, ele tem um viço bonito, sabe? Fica bonito na pele. Muito fácil de espalhar também, super fácil de espalhar. Fácil de espalhar, fácil de esfumar, né? A base na pele. Só errei o tom mesmo. Mas ele é bonito, fica bonito na pele, sabe? Me fez querer esse outro tom aí, que eu vou pedir, que é o 4186F2. Vou pedir esse, o próximo. 4186F2,
tá? Vai ser o próximo que eu vou pedir. Então já segue aí, porque daí eu vou fazer uma comparação com os dois, tá? Ele vai ficar bom se eu misturar com uma outra base da Abelha Rainha que eu tenho em casa, que é mais claro. Que se não me engano é a base da Hialurônico. Tem uma das duas lá em casa que ela fica mais clara na minha pele. Dá pra misturar os dois. Mas ele sozinho não dá, tá? Não dá. Eu vou passar aqui um... Esperei ele secar um pouquinho. Eu não fiz muita camada, eu só coloquei aquele tanto. Eu vou colocar mais um pouco pra gente poder fazer... Peraí. Pra gente poder fazer o teste do papel da transferência, tá? Vou colocar o cabelo pra cá, ó. Naquele tantinho que eu coloquei, que foi da primeira vez, eu vou colocar aqui o papel pra ver se ele transfere. Ó. Muito pouco aqui, ó. Tá vendo? Então, agora eu vou passar mais um pouco de base. Vou colocar aqui direto na esponjinha. Olha aqui na esponjinha, que acho que dá pra ver melhor a cor. Ela é bem escurinha. Ainda fica mais claro pra vocês do que aqui pra mim. Tipo, por conta da luz. Vou colocar mais um pouco. Olha que judiação. Ai, ela é tão gostosinha. Tem um cheirinho gostoso. Ela é gostosinha de espalhar, sabe? Fácil de espalhar. Mas, gente, olha isso aqui. A diferença aqui, ó, de um lado pro outro. Que tristeza! Mas eu vou pedir outro tom. Vou pedir outro tom, porque a gente tá aqui pra isso, né? Pra testar. Não deu certo, a gente vê outro. E tá tudo bem. Ó. Fiz mais uma camada. Gente, fica muito bonito. Dá pra construir camada, porque ela é uma base fina, mas ela cobre bem. Entendeu? Então, ela dá pra construir camadinhas, ó. Vou esperar secar um pouquinho pra fazer o teste do papel agora com essas duas camadas. A única coisa de ruim nesse momento é o tom, mas eu gostei demais da cobertura dela, ó. É um tipo de base que eu gosto, que dá pra construir camada, porque eu não gosto muito de base reboco. Quando eu compro uma base muito reboco, eu coloco pouco, sabe? Coloco pouquinho, com pouquinho pra espalhar, pra ficar com uma coisinha mais assim, tô com base, não tô, entendeu? Pra transformar, pra fazer aquela coisa de aquele rebocão, eu não gosto, não. Então, é uma base que eu gostei por conta disso. Porque ela fica confortável na pele, fica leve, não fica pesado. Tem um cheirinho agradável, isso pra mim também conta muito. Dá pra construir camada. Então, quando eu quiser uma pele um pouquinho mais pesadinha, eu consigo colocar duas camadas. Pra mim já tá ótimo, duas camadas. Se eu quero pro dia a dia, uma camada só. Tem fator solar, então assim, é uma base ok. O que eu achei ruim é essas tonalidades, gente. Eu achei muito confuso. Tá? Não vou mentir, achei confuso sim. E vou tentar na próxima vez aí o 4186F2, tá? No próximo vai ser ele, que tá ali no bege médio. Então já vi que nessas tonalidades eu entro aonde? Aqui no meio, gente. Eu não entro aqui, tá? Então se você é um pouquinho mais tontozinho, um tom um pouco abaixo do meu, aí pode ser que seja aqui. Mas mesmo assim, gente, não sei, porque ainda tem esse daqui, ó. Tá? Ainda tem esse daqui. Então eu vou tentar esse aqui de cima... Tá? Esse F2 aqui em cima, ó. Mas eu já vi que pro meu tom eu fico aqui no bege médio. Que ainda pra mim é confuso, porque nunca que eu uso um bege médio, gente. Não, não. Bege pra mim é bege, tá? Então tinha que ser tipo escuro 1, escuro 2, escuro 3. Né? Daí o escuro 1 fica aqui no, mais ou menos no meu tom, escuro 2 ele vai... Entendeu? É o que eu acho. Bom, secou aqui um pouquinho, ó. Vou voltar aqui com o outro lado do papel, ó. Aqui foi o lado que eu testei primeiro. E vou vir agora com esse lado limpo. Vou encostar aqui... Pra ver se transfere, ó. Tô apertando. Ela é ótima, gente. Quase não transfere, ó. Esperei o quê? Uns 3 minutinhos? Ó. Tá vendo? Tem base aqui ainda. Se eu esperasse um pouquinho mais, ia ficar melhor. É isso. Gostei da base, tá? Só errei mesmo no tom. Eu já sabia que ia ser difícil, já sabia que ia ser complicado. Mas não vou desistir, não irei desistir. A embalagem eu achei muito bonita. Gostei desse biquinho aqui, ó, porque não desperdiça produto. Então eu gostei bastante. Dá pra gente dosar legal aí a quantidade de produto na pele, né? Achei a embalagem bem legal, prática. Gostei demais. Esses benefícios de resistente ao suor. Deixa eu dar uma jogadinha. É que água não é suor, né, gente? Água não é suor, mas eu vou dar uma... Peraí, pera, pera. Vou aproveitar que eu tô com esse borrifador aqui. E vou borrifar aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver se vai cair alguma coisa. A gente sabe que água e suor não são as mesmas coisas. Mas vamos ver se vai sujar aqui alguma coisa. Deixa eu dobrar aqui o papel, peraí. Pegar a parte limpa. Esse aqui é o mesmo papel.
Vou fazer assim, ó. E vamos ver se sai. Não sai, gente. Não saiu nada. Tá? Então, achei bom. Achei bom também isso. Não sujou o papel, ó. Não sujou nada. Ótimo. Tá? Resistente à água, ele é. Então, deve ser o suor também. Embora tu saiba que não é a mesma coisa, né? Disfarça poros, linha de expressão. Ela realmente tem uma cobertura muito bonita, tá? Tem uma cobertura muito bonita. Eu amei, adorei, gostei demais. Só errei mesmo no tom, mas dá pra gente ter uma ideia, tá? Principalmente pra vocês aí. Guarda esse vídeo pra vocês poderem ter uma ideia. O tom que eu usei, esse tom aqui é o 4189F3 bege escuro, tá? Então guardem, vocês já viram que ele é bem escuro. Então se você é mais clarinha que eu, não é ele, tá? Comentem aí o que vocês acharam, comenta o que vocês acharam desse vídeo. Eu não coloquei no rosto todo porque eu já vi que não é o meu tom, até pra gente poder ver, né, um lado do outro, ó. Parece que meu rosto ficou manchado. Aqui. Ai, que pena. Mas eu vou pedir outra. Não vou desistir. Não sou desistir. A gente é brasileiro. A gente é brasileiro. Brasileiro não desiste nunca. Gente, eu vim aqui em outra luz. Fazer esse takezinho só pra vocês poder ver melhor que nós. Muito escuro, né? Eu tava pensando, né? Vai que consigo usar. Bom, eu vou conseguir usar misturando com a outra que eu tenho lá. Mas olha que diferença. Mas ela é linda, é uma base. Mas o que vocês acharam? Comenta se vocês já testaram, gente. Se vocês estão aí nesse meio do bege médio, comenta aí o seu tom, porque vai que me ajuda também, né? Comenta bastante nesse vídeo. Deixa o like se vocês gostaram do vídeo, tá bom? E fiquem por aqui, porque eu vou voltar com outro tom. Vou aí tá fazendo uma comparação com os dois, tá? Se inscreve, fica por aqui. E aquilo, quer revender? Vitória Distribuidora, tá aqui embaixo todos os contatos dele, caso vocês queiram ser uma revendedora da marca, da Abelha Rainha, que são produtos ótimos, maravilhosos. Gente, se não fosse bom, eu não tava mais falando da Abelha Rainha. Quem me conhece aqui nesse canal, sabe que se eu não gosto do produto, eu nem volto aqui, nem volto, tá? Então eu falo da Abelha Rainha há muitos anos, então obviamente que eu não vou estar indicando pra vocês uma marca ruim, né? Pra vocês revender, pelo amor de Deus, pra vocês dizer a falência. Não! Então, quer revender a Abelha Rainha é uma ótima opção aí de renda, tá bom? E principalmente com o pessoal da Vitória, que eles são maravilhosos, atenciosos, com uma ótima porcentagem de comissão, tá bem diferenciado. Então é só entrar em contato mesmo, conversar com eles, tá bom? Tá tudo aqui embaixo na descrição. E é isso, meu amor. Vai lá no meu Instagram, vou deixar aqui pra vocês seguir também por lá, que eu também posto algumas coisinhas lá. E pronto, um beijo desse coração cheiroso da minha vida, coisa rica, coisa maravilhosa. A gente se encontra no próximo vídeo, que eu espero que em breve, tá bom? Te espero. Beijão e até lá.